Ei, Chico. Olá, meu amigo Chico. Mestre. Vim convidá-lo para um passeio. E para onde vamos, mestre? Vamos ao encontro de muitos amigos. E posso convidar mais alguns amigos? Sem dúvida, Chico. Não poderíamos fazer essa viagem sem a companhia desses amigos tão queridos e importantes para esta missão. Oh, meu Deus, de novo aquelas desagradáveis turbulências no voo. Não vá se apavorar de novo, Chico. Você já está desencarnado. Em 2017, você é nosso convidado mais querido.